O destino de cada um dos universos existentes está em jogo no Torneio do Poder. Até aqui ainda restam 6 universos. Goku desafiou Jiren, o mais poderoso guerreiro do universo 11. Mas após testemunhar o esmagador poder de seu oponente, ele finalmente acabou por ser derrotado. Quando o desespero tomou conta do coração de todos do universo 7, Goku despertou um novo e incrível poder. Gente, para! Eu tô achando maravilhoso! O que está acontecendo com o nosso Senhor Goku diante dos nossos olhos? Esse é o instinto superior. No entanto, Goku acabou caindo pelas mãos de Jiren por ainda ser incapaz de controlar esse seu novo poder. Ora, isso me trouxe doces lembranças. Me fez lembrar do que aconteceu em Namekusei. Vejo que não tem mais forças para fugir. Mas que sorte a minha, não? Frieza! E bem num ponto cego da arena, onde ninguém pode nos ver. Significa que só há uma coisa a se fazer. Meu poder. Dividi um pouco da minha energia para te ajudar. Além disso, conhecendo você, vai conseguir se mexer mesmo nessas condições. Muito bem. Creio que nós estamos quites, não? Preciso que você continue dando tudo de si por aqui. Principalmente porque lutar com aquele monstro do Jiren é uma coisa que eu desejo evitar. Né? Era isso, então continue se esforçando, rapaz. Ah, é verdade. Já ia esquecendo, ouviu o que os deuses estavam falando lá em cima, antes de você ser derrotado? Não ouvi. Era sobre o poder que você mostrou agora há pouco. Os deuses o chamam de instinto superior. Eu achei meio piegas, mas é bom não se esquecer disso. Eles chamaram de instinto superior? Será que consigo despertar de novo aquele poder para derrotar o Jiren? Que Son Goku recebeu do Jiren. Agora que os recebi, vejo como são fortes. Você realmente pretende me derrotar? É claro, esse é o meu trabalho. Ah!
E chegou a hora de finalizar. De uma vez por todas, o meu trabalho. Eu só precisava acertar um único golpe. Este golpe irá manter você preso dentro de uma gaiola temporal. Tirei! Mando Medic! Esse tipo de ataque é inútil. Não surtirá efeito em mim. Só podia ser o Hit, ele é o maior assassino de todos. Eu tô vendo que o Jiren não pode se mexer. Acho que esse era o plano do Sr. Hit. É. É a sua chance. Sr. Hit. Deixe ele comigo. Eu não preciso de vocês. Lembrem-se que cada um tem um dever bem específico neste torneio. É hora de lutar pelo Universo 6. Então, Caulifla e Kale, escutem, chegou a hora de fazermos o nosso trabalho. Nosso trabalho? Derrotar os outros guerreiros e levar o Universo 6 à vitória. Vamos lá! Tá legal, já entendi tudo. Vamos nessa, Kale! Tá? Desse jeito, não vou conseguir manter o Jiren imobilizado até o fim. Não vai durar muito tempo. Então eu terei que apostar todas as minhas fichas nisso. Mesmo que apostar não seja no feitinho de um assassino. Eu vou acabar com tudo com esse golpe! Meu trabalho é fazer com que o Universo 6 seja o vencedor desse torneio! O quê? Então esse é o orgulho de um assassino? Bobagem! O Jiren tá num nível diferente! Muito acima! É verdade, ele é único mesmo! Não tenho dúvida, o Jiren é o maior orgulho do Universo 11, ele é incrível! Chegou o seu fim. Senhor Hit! Hit, não! Hit do Universo 6 está desclassificado por cair da arena. Hit! Ninguém aqui vai ser páreo para o Jiren. Você fez um bom trabalho. Parabéns, Hit. No momento em que não pude finalizar a luta com um único golpe, a minha derrota já foi traçada. Sua derrota não foi em vão. O seu esforço teve um grande impacto positivo no Kiabe e também nas meninas. Eles vão dar conta. Mesmo assim, a queda do Hit é uma perda grande e dolorosa.
O universo 6 tá em apuros. Muito bem. Vejo que com a derrota do poderoso Hit, 50 ataques de um total de 100 já se passaram. Atenção todos! O torneio do poder chegou na metade! Já foi metade do tempo? Ora, que pressão mais dramática, não é mesmo? Faltam só 50 ataques. Só metade do tempo. Jiren? Sim. Deixo o resto com vocês. Os guerreiros que podiam me enfrentar... Eles já se foram. Sai daqui, moleque! Cai fora da minha luta. Pode deixar isso comigo. É melhor vocês duas se esconderem em outro lugar por enquanto. Kiabi... Ai, pivete, não se mete! Ah, por favor, senhorita Caulifla. Eu já entendi tudo. O garanhãozinho aí tá querendo se exibir pras meninas. Pois podem vir os três juntos pra me enfrentar. Não se preocupem, eu sozinho dou conta dela. Olha como fala, seu magrelo medido! Seu folgado, falou e falou e é só isso que tem pra mostrar, é? Realmente, força você tem! Olha, ela tá encurralando ele. Sai daí! Troca comigo agora! Nada disso! Vocês duas precisam poupar o máximo de energia agora! Escuta aqui, moleque! Lutar com ela não vai nem me fazer suar! Essa sua confiança ainda vai te custar caro! Caulifla, vamos fazer o que o Kiabi disse. Quê? Eu vou te fazer um favor e quebrar esses seus bracinhos fininhos! Deixa isso comigo, por favor! Caulifla, por favor! Não é contra ela que você tem que lutar. Tá, você me convenceu. Ô, moleque, vê se não perde. Caulifla, vamos sair daqui depressa. Vamos. As duas são a arma secreta para a sobrevivência do Universo 6. Agora, eu preciso segurar as pontas aqui. Mas acontece que eu também sou um Saiyajin. E não vou deixar ninguém subestimar minha força. Essa doeu só um tiquinho de nada, ouviu? Doeu, tá me ouvindo? Falhei. Eu nem mesmo consegui cansar o meu inimigo. É, mas pelo menos ganhei tempo suficiente pra Caulifla e a Kayle fugirem. Eu acho. Mestre! Testudo, o que você pensa que tá fazendo?
Muito obrigado por me salvar. Eu estou muito agradecido. Não confunda as coisas. Mestre... Eu não te salvei coisa nenhuma. Eu só não suporto ver um Saiyajin frouxo sendo humilhado assim. Mestre, me perdoe, por favor. Não está pensando em perder sem ter cumprido sua palavra? Ou será que está? Minha palavra? Você não falou que ia me levar para o planeta Sadala? O rei do planeta Sadala é um homem muito forte e orgulhoso, exatamente como o senhor é. Ah, é? Então quero conhecê-lo um dia. Um dos nossos universos será apagado. Justamente por isso eu nunca vou poder cumprir com a minha palavra. Não se preocupe com isso. Vou vencer esse torneio e ressuscitar todos usando o poder das super esferas do dragão. Vai ressuscitar a gente? Aí vai poder cumprir sua promessa. Mestre, não se preocupe. Dou minha palavra que se eu vencer, vou ressuscitar todos vocês também. Pode deixar. Não seja idiota! Quem vai vencer serei eu! Claro! O laço entre um mestre e seu discípulo Saiyajin é... Que coisa mais asquerosa, acho que vou vomitar. Mestre, eu vou lutar sem me esquecer do meu orgulho Saiyajin. Que mestre coisa nenhuma! Depois de te atropelar, eu vou passar por cima daquele tal de Vegeta também! Mestre! E também vão esmagar aquelas meninas Saiyajin fusões! A Caulifla e a Kale! Ai, mas que fraquinho que você é! Me conta, é essa a tal força desses Saiyajins? Você não passa de um tremendo covarde igualzinho aquele Saiyajin testudo! O meu mestre? Um covarde? Ele me deu um golpe sujo e depois saiu correndo que nem um covarde! Ele não passa de um frangote! Como é que é? Eu não quero perder mais tempo com um saco de ossos que nem você! Eu vou arrebentar aquele trapaceiro e depois com aquelas duas Saiyajins também! Eu vou te derrotar aqui e agora! Olha, mudou a cor da peruca, bela porcaria! Essa eu não vou deixar passar! Você vai virar panqueca! Não vou perder pra você! Eu consegui, mestre. Muito bem. Quanto tempo aquele maldito do Jiren pensa que vai ficar sentado ali meditando como se nada estivesse acontecendo? Verme irritante. Quero ver com meus próprios punhos como é o mais forte de todos aqui. Venha, lute comigo. Esqueça, não quero saber do segundo escalão. Você também não é do segundo escalão? Como é que é, o do bigode? Eu vou te mostrar quem é do segundo escalão! Será que a senhorita Caulifla e a senhorita Kale estão bem? Quem é você? Olá, tudo bem com você? Você me parece ser bem fortinho, garoto. Gostaria de te enfrentar, se não for muito incômodo. Tá tudo bem, então. Fique à vontade e me ataque com toda a sua força. Devo te alertar.
que adora enfrentar adversários fortes. Mas despreza os Saiyajins mais do que tudo no mundo. Mas não se preocupe. Depois de te derrotar, eu vou brincar com as suas amiguinhas Saiyajins também, entendeu? Como é? Não vou deixar que se aproxime da Caulifla e muito menos da Kayle! Nós que vamos vencer, entendeu? Eu senti que acertei o golpe nele. Fique à vontade para desistir quando você quiser. Esquece, eu jamais vou desistir. Eu vou lutar. Eu vou continuar. Tem certeza disso? Francamente, gastar energia com um lixo desse nível não passa de um desperdício inútil. Por favor, me perdoe. Ele viu que o Kiabe estava exausto e foi lutar com ele. Mas que droga! Que sujeito mais nojento! Eu que vou ganhar as super esferas do dragão. E então vou controlar todos os deuses com elas. E aí, Vegeta? Tô vendo que você tá sofrendo contra aquele bando de sucata ali. Eu tô lutando e tentando recuperar força ao mesmo tempo. Parece que pelo jeito que Abby dançou, não é? Tanto faz. O que me importa é que eu ganhe. Tá, você tem razão. Já entendi o que quer. Os Saiyajins vão prevalecer. É isso aí, Vegeta. E então já acabou aqui? Seu miserável! Ah! Eu ainda não posso usar todo o meu poder, mas vou ter que lutar. Caramba! Opa, valeu! Você salvou a minha pele. Graças ao Kiabe, eu tô novinha em folha e cheia de energia. Son Goku! Vem lutar comigo agora! A gente perdeu o Hit, agora o Kiabe. E eu não fiz porcaria nenhuma. Pra compensar a perda dos dois e seguir em pé nessa arena, eu preciso ficar ainda mais forte. Vamos lá, me mostra como chegar no nível de Super Saiyajin 2 e também no 3. Por mim, tudo bem. Tem certeza? É claro que sim. Mas se você quer mesmo chegar ao nível 3, tem que me derrotar. Você não vai se transformar? Eu ainda tô muito desgastado da luta contra o Jiren. Vou pegar o ritmo da luta aos poucos. Pode ficar tranquila. Como é que é? Anda logo, vem pra cima! Mas que cara metido! Segura essa! Eu não acredito. E aí, o que foi? Você não consegue me derrotar nem assim, Caulifla? Desgraçado! Por quê? Por que eu não acerto ele? Ah!
não pensa que isso vai funcionar de novo contra mim. É, tô vendo que não vai. Mas o que que você acha disso aqui, então? O que que é isso? Que droga! Eu tô aqui! Ai, caramba! Que droga! Ficar com esses ataques esquisitos é jogo sujo! Luta limpo comigo, cara! Se você não é capaz de aguentar nem o Zanzouken, nunca vai chegar perto do nível de Super Saiyajin 3. O quê? De novo esse ataque esquisito? Acho que já deu de brincar, né? Que tal se transformar? Senão vai perder antes de usar todo o seu poder. É, pode ser. Acho que vou seguir seu conselho. Na verdade, eu ainda não tenho energia suficiente para tudo isso. Eu avisei, não vai se arrepender depois. Tem certeza que essa é a força do Super Saiyajin 2? Caulifla! Eu não vou perder nunca. Crush Cannon! Essa realmente me pegou de surpresa. Tô impressionado. Eu jamais imaginei que você pudesse dar um golpe tão forte como esse. Então saiba que você não é o único com cartas na manga, tá? Nesse caso, vamos ao segundo round. Será que vai aguentar? Demorou. Vamos ver então, velhote. Já que insiste, vamos lá. Eu quero ver se você aguenta. Eu falei que você precisava dominar o Super Saiyajin 2 primeiro, mas você foi muito além do que eu imaginei. É, mandou muito bem, garota. Você não foi nada mal, Caulifla. Quando eu tô lutando, eu sinto o poder gigantesco borbulhar dentro de mim como nunca. Eu quero acabar logo com você pra virar Super Saiyajin 3 de uma vez! Isso não foi nada. Eu nem comecei a mostrar o meu verdadeiro poder! Olha, é impressionante. Eu não acredito que você ficou forte a esse ponto, Caulifla. E quer saber? É bem capaz que você supere o Super Saiyajin 3. E então, Kale, fala aí, o que você acha? Hã? Como assim eu? Chega aí, Kale! Vamos virar Super Saiyajin 3 juntas! Tá! Vamos nessa, Kale! Vamos! Crush Cannon!
Essa até que doeu um pouco. Foi muito boa. Mano a mano é divertido. Mas lutar em dupla também não é nada mal. Vai, vamos arrasar, Kayle! Tá bom! Isso é graças a vocês. Lutando com as duas de uma vez, eu pude sentir um poder verdadeiramente incrível explodir dentro de mim. Tá, mas espera aí, que poder incrível! Oh, esse é o... É o Super Saiyajin 3! Eu acabei me empolgando com a luta e me transformei no 3 no embalo, mas ainda não recuperei energia o bastante para conseguir manter essa forma. Hã? Como é que é? Você tá tirando uma com a minha cara? Ai, pois é, foi mal. Tá, tudo bem. Deu pra ver esse poder aí que vai além do Super Saiyajin 2, o Super Saiyajin 3. Presta atenção, a gente vai te derrotar e vai chegar nesse nível. E a gente vai fazer isso juntas. Caulifla... Eu vou ficar mais forte. Eu vou ficar ainda mais forte com a Caulifla. É aquela transformação insana da outra vez. Ela tá descontrolada de novo. Incrível, Kayle! Você é demais! Sua energia é enorme! É gigantesca! Kayle! Eu sabia que você ia conseguir, garota! Finalmente! Conseguiu controlar o seu poder! Mandou bem! Toca aqui! Hã? Não tá me reconhecendo, né? Eu vou ficar mais forte. Vou ficar ainda mais forte com a Caulifla. Quer dizer que foi isso mesmo? Você superou os seus limites e reuniu tanto poder que acabou perdendo o controle. Muito obrigada, Kayle. Você é demais! Você é a melhor! Com todo esse poder, a gente vai derrotar o Son Goku com certeza! É, só podia ser a minha parceira. Acho que sozinha eu não dou conta dele. Mas com as nossas forças unidas, nos tornamos as mais fortes do universo, não é? A única pessoa no mundo que eu quero que lute ao meu lado é você. Você é minha parceira e a melhor amiga que eu já tive na vida. Não esqueça disso, garota! Calma, vamos nessa, Kayle! Sim, sim, Caulifla! Oh!
Me desculpa. Eu peço desculpa pela demora, Caulifla. Chegou bem a tempo. Vamos servir o prato principal. Ai, caramba. Ela não perdeu o controle. Ela conseguiu controlar todo aquele poder. É verdade. E não foi só isso, Pudirim. Percebeu que o ki dela aumentou ainda mais. É isso aí! Boa, Kale! Agora é hora das duas destroçarem aquilo que o Son Goku chama de cara! Não consigo parar de tremer. Deve ser por causa do verdadeiro instinto, Saiyajin. Eu preciso tomar cuidado. Senão a coisa vai ficar realmente muito feia pro meu lado. E aí, Kale, você entendeu o plano? Sim, eu já entendi o plano. Pode deixar que eu sigo você em tudo, Caulifla. Não, garota! Hã? Nós vamos lutar juntas. Se unirmos as nossas forças... seremos as mais poderosas do universo! É isso aí! Eu já entendi, Caulifla. De agora em diante, vamos ficar sempre juntas. Beleza, vamos botar pra quebrar! Me desculpe, Tenshinhan, mas vou usar seu golpe. Kaioken! Caulifla! Minha cabeça! Son Goku! A Caulifla estava atacando você. Por que desviou? Por que desviou dela? Eu vou mandar você pra fora da arena! Kale, pega leve, garota. Tá legal, Caulifla. Vamos lá, nós vamos derrotar eles juntas. É você. Você mesmo, o sujeitinho que derrotou o Kiabe. Que garotinha mais agressiva. Que falta de modos, não é? Me desculpa, Frieza, eu atrapalhei você? Mas mesmo assim... você trouxe um presentinho deveras interessante. Pode deixar comigo, eu cuido dessas duas. O quê? Peraí! Os Saiyajins são, de fato, os melhores brinquedinhos do mundo. Como é que é? Isso aqui é pelo Kiabe! Os Saiyajins são mais teimosos que baratas. Eu odeio todos eles. Não vai se empolgando. Pode parar. Nada disso, Frieza. Quem estava lutando com elas era eu. Eu cheguei primeiro. Então vê se perde logo de uma vez para eu lutar. Ah, tá. Espera sentado. Não se distraiam com o Frieza. Essa luta é apenas entre nós três, tá legal? Hã? Frieza, é melhor baixar esse dedo. Ora, tudo bem. Assistir de camarote o Saiyajin se digladiando é o melhor showzinho que eu poderia assistir. Eu vou ficar curtindo esse espetáculo daqui de cima. Muito bem, agora vamos pro tudo ou nada. Tem certeza que você quer fazer isso? Porque parece que tá bem confiante de enfrentar sozinho nós duas. Na verdade, eu não tô nem um pouco. Só que... eu quero lutar contra vocês com todas as minhas forças! Então demorou! Vamos lá, Caulifla! Com você, eu tenho certeza que somos as mais fortes do universo! É isso aí! Vamos lá, Kale! Elas estão criando uma cortina de fumaça. Mas posso sentir o ki de vocês! Nada disso! Eu te peguei! Boa! Agora segura ele firme aí, Kale! Sim! Ha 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 ha!
Ele vai desaparecer. Toma! Que tal? Você mandou bem, Caulifla. É claro. Essa técnica não vai funcionar mais, não é? Formam uma ótima dupla. O primeiro, então, é o vermelho. Vermelho, azul, tanto faz. Não importa a cor, Caulifla. A gente vai acabar com ele. É isso aí, valeu! Vamos lá! Vamos! Fica esperta! Peraí, ele passou pelo golpe dela? E que são dois golpes, então? Manda o seu aí, Gale! Tá bom! Tá me perseguindo! Mas que droga! Olha, as duas se saíram muito bem. Vocês são realmente muito boas. Mas o golpe final precisa ser mais aprimorado. Quem sabe, quando o torneio do poder acabar, a gente pode até repetir a dose. Tá achando que venceu? Caulifla! Eu ainda consigo... Caulifla, não! Ai, mas que droga! Kayle, eu disse que se a gente unisse nossas forças, seríamos as mais fortes do universo, não disse? Sim, você disse sim. Beleza. Pega aquele negócio que a gente ganhou antes do torneio. Você tá falando... Uhum. Vem pro papai! Mas não pode ser. Você é... A fusão da Kayle e da Caulifla. A Kefla. Acaba com ele! Aquilo é o... Escutem. Os brincos que eu dei pra vocês são só pra usar em último caso, entenderam? Não usem eles à toa. Olha só, isso não faz muito meu estilo, não. Eu disse pra você não usar à toa! Ai... Que droga, Kiabi, fica com o meu. Com o meu também. Ah, eu dispenso. Escutem aqui, esses brincos são itens impressionantes, estão me ouvindo? Os brincos daquela hora.
Nossa, isso é mesmo incrível! Eu tô sentindo um poder infinito fervendo em mim! É muito poder. Eu sinto que no Ki delas não há limites. O que é isso? Estou sentindo um Ki impressionante próximo do Kakaroto. Baixou a guarda! Pelo jeito, essa luta vai ser muito interessante. Hora de testar até onde eu posso ir com esse poder. Hora de experimentar toda a minha força. Opa! Muito fraco! Gostou? É, por essa eu não esperava. Você me pegou de surpresa. Esse poder intenso é de outro mundo. Ele ferve dentro de mim! Isso aí, com essa força, ninguém pode comigo! O meu poder infinito me fez exagerar. Foi por isso que eu acabei passando um pouco do ponto. Mas dessa vez eu não vou errar! O poder e a velocidade delas agora estão muito maiores do que antes da fusão. Só não vai se apaixonar! Eu tô só começando! Lá vai bomba! É mesmo um poder incrível! Vai ficar parado aí? Lá vai bomba! Não posso acreditar, esse poder é demais! Enfim, mas eu vou te detonar! Pois é, deu pra sentir que as coisas iam ficar bem feias pro meu lado se eu continuasse pegando leve com você. Sorte sua ter se dado conta disso. Nesse caso, eu também... Vou usar todo o meu poder! Goku. Tá com medinho, é? Não vai molhar a calça. Digo o mesmo pra você. Vamos lutar! Tá de brincadeira, né? Esquece, você não vai conseguir me superar. Ah, você acha, é? Não quer me ver transformada no Blue? Até parece que você consegue. Eu vou conseguir! Eu farei isso depois que te superar! Mais uma vez! Kaioken! Pode vir, Kefla. A nossa luta vai começar agora. É claro que eu vou! Isso é demais! Você é mesmo de outro mundo! Vale a pena te derrotar!
meu braço ficou dormente. Que demais! Totalmente demais! Beleza! Vamos aumentar o ritmo e mostrar do que somos capazes! Já que é assim, vamos lá! Eu vou te arrebentar! Ele sumiu! Oh! Tá me ouvindo? Se você usar o Potara e perder, eu nunca, mais nunca, no Guia da Silva, que eu vou te... Dá pra calar a boca, bando de abutre, quietos! Essa doeu, você me acertou em cheio. Mas saiba que eu ainda tô bem longe de cair! Gostei, é assim que se fala. Eu não vou mais cair nesse seu truque ridículo! O quê? Não, não pode ser! Goku! Mandou bem, Kefla! Agora a vitória do Universo 6 está no palco! Você arrebentou, mandou bem demais! Vai lá, joga ele longe e ganha logo essa bagaça! Olha só, eu até queria continuar lutando mais com você. Mas isso aqui é um torneio. Se prepara para ser jogado para fora da arena! Ainda não perdi a batalha. Ainda quer lutar? Então vem pra cima! Você vai provar todo o meu poder! Peraí! O que é que tá acontecendo? Foi sorte! Eu sei que foi pura sorte! Mas você não vai ter a mesma sorte de novo! Dessa vez eu vou acabar com você! Mas isso é impossível! Que é? A aparência do Goku mudou novamente. Está igual quando ele lutou com o Jiren. É, sem dúvida alguma. Gente do céu, o monstro saiu da jaula de novo. Mas que surpresa indescritível. Sinceramente, eu não esperava ver isso aqui de novo. Vamos dar uma boa olhada então. No instinto superior. Maldito seja esse seu poder! Acho melhor desistir. Você não tem como me vencer. Isso é o que você pensa! Que calor dos infernos! Não para, não! O seu calor tá chegando até aqui! Quer dizer, então, que esse é o tal do instinto sei lá o quê? Superior. É instinto superior. Ah! Que ótimo! Eu adoro o calor. Até que eu curti essa salminha. Mas olha, se liga só!
não vou perder pra você! Eu sou a número um, ouviu bem? Isso! O meu poder tá bombando, eu tô cada vez mais forte! Caramba, como eu amo ser uma Saiyajin! Vamos lá, velhote, eu quero ver você ficar mais forte, porque aí eu fico mais forte ainda! Explodir o universo inteiro com um único golpe! Somente com o poder que está fervendo dentro de mim! Esse poder, instantes atrás a força dela, superava a do próprio Goku. Não pode ser. Quer dizer que... Só que, quanto mais Kefla se fortalece, mais Goku fica forte. É uma batalha de superação sem limites. Cansou de ficar se exibindo? Já chega. Eu cansei dessa brincadeira. Ah, é mesmo? Nesse caso, vai virar poeira cósmica junto com a arena! Ah! Está vendo além da Kefla. Parece que o corpo dele reage por conta própria. Ah, espera aí. Será que é aquilo? Vocês dois são muito lentos. Vocês dois ficam pensando demais antes de atacar. Principalmente você, Vegeta. Isso limita a velocidade dos dois. Fiquem sabendo que leva certo tempo para as sinapses irem dos seus sentidos para o cérebro e depois um tempo bem maior do cérebro para o corpo. É melhor que cada parte do seu corpo seja capaz de decidir de forma independente. Porém, isso é realmente difícil de fazer. Nem mesmo o Sr. Bills conseguiu aperfeiçoar tudo isso. Melhorar vai permitir que vocês evitem situações de risco que possam surgir. É isso. Já entendi tudo. Então foi isso, Kakaroto. O que o Whis nos explicou daquela vez é o que você está colocando em prática agora. Pegando o jeito, tô começando a entender como o instinto superior funciona. O que foi, Jiren? Tá curioso com aquele sujeito? Enfim, o Jiren se moveu. E não foi por acaso. Creio que ele não quer perder a chance de testemunhar
o poder do Son Goku. Essa luta é realmente fascinante, digna de aplausos. Parece que você ficou mais fortinho! Mas nem sonhando que vai conseguir ganhar de mim com esse soco meia-boca! Pra mim, cara feia, é fome! Mas fica tranquila, eu vou fazer você lamber o chão! Pode apostar! O que foi, Kefla? É só isso que pode fazer? Ele não consegue se aproveitar do instinto superior quando ataca. Provavelmente porque ainda não o dominou por completo. Se ele não der um fim a essa luta no próximo golpe, ficará sem energia e não terá forças para continuar lutando. O próximo será meu último golpe. Seu metido! Ainda não! Ainda não acabou, ouviu? Não posso acreditar! O Ki da Kefla tá aumentando mais! Se vai ser assim, então saiba que eu vou te acertar com toda a minha força! Senhorita Caulifla! Senhorita Kale! Ai, ai. Uau! Que luta mais que demais, né? Kefla do Universo 6, que era nada mais do que Kale e Caulifla fundidas, saíram da arena. Jiren, os movimentos do Son Goku estão mais limpos. Ele melhorou bem a técnica de combate dele. É verdade, Son Goku está ficando cada vez mais forte.
acho que cheguei ao meu limite por enquanto. Instinto superior? Eu entendo. No fim, ganhar um poder fenomenal daqueles acarreta em afetar bem o corpo com grande carga de esforço físico, não é? Meu caro Son Goku, ainda preciso que você trabalhe pra mim aqui. Então trate de se recuperar logo e ficar mais forte. Esse instinto superior, se você consegue, eu também posso conseguir. Pode esperar. Vou dominar isso bem antes de você, Kakaroto! Se eu conseguir me recuperar rápido... E aí, o que a gente faz com esse cara? Como assim, a gente? Ela disse pra ficar de olho, mas nós três podemos derrotá-lo bem fácil. Até a senhorita Ribriane iria nos elogiar fazendo isso. Vocês estão querendo lutar comigo? Hã? Então tá bom, vamos começar logo essa batalha. Comigo, nada de jogo sujo! Saiba que isso não tem graça alguma! Para de ficar falando bobagem e vem lutar! Ah, sua oxigenada! Não fala assim comigo! Prepare-se! Ribriane! Eu tô bem! O meu amor é infinito, eu não vou perder de jeito nenhum! Ataque da donzela! Essa não! Desculpinha, Ribriane! Eu sou seu adversário! Então pode vir! Eu vou derrotar você! O amor não vai perder! Não vai conseguir se esquivar do meu golpe em pleno ar! Que o grande super amor chegue até você! Maxilove Gaggle! Anda, sai! Espanta! Acabou! A Rose do Universo 2 caiu fora da arena. Você se deu bem dessa vez. Mas isso não acabou, porque eu não vou perder pra você. Todos os universos estão esperando pelo meu amor. O meu dever é transmitir esse belo sentimento para todos os mundos. E aí, o que vai fazer agora que saiu da sua transformação e tá fraquinha? Eu vou te mostrar. Eu te peguei. O quê? Prenda aqueles que não possuem amor. Agora, Big, amor! Número 18! Você? É só o amor que conhece o que é verdade. Você está presa. Não vai mais conseguir do meu amor. Todo mundo, erga o seu. Força aí, Ribriane! Força aí, Ribriane! Força aí, Ribriane! Eu
amor de todos. Obrigada. Eu sinto o amor que vem de todos vocês. Meu corpo está sendo preenchido pelo amor. Esse amor todo é maravilhoso. Love-lhe, love, love, Ribriele! Chegou o seu fim! Punho do amor! Acabou aqui. Me perdoa, Kuririn. Oi, meu amor. Oi, minha linda. Oi, mozão. Olha a mamãe. Número 18. Número 18. Número 18. Hã? Número 18. Número 18. Kuririn, meu amor. Já terminou de se despedirem? Chegamos no grande finale. Como? Como alguém desprovida de amor possui tanta força? Como? Descubra isso sozinha! Me desculpa pela demora, é que eu tive um imprevisto. Vai lá. Tá. Donzela! Você lutou muito bem, Ribriele. A donzela do amor, Ribriele do Universo 2, caiu fora da arena. Amor! Ainda nos restam 3 guerreiros. Rabanra, Zarbuto e Zirloin. Não importa se for de um jeito belo ou não, mas não percam, entenderam? Agora nós somos a última esperança do Universo 2! Não precisamos ser belos, mesmo que sejamos humilhados por sermos feios! Nós vamos lutar até o fim em nome do amor ao ataque! O Sr. Goku ainda está fatigado por lutar sem descanso. Pra mim, parece que ele está lutando sem parar de propósito só pra desafiar seus próprios limites, isso sim. Pode até ser, mas um passo em falso e acabou pra ele. E agora serão 3 contra 1. Insistir nisso pode ser arriscado. Saonel! Pirina! Se perderem, eu acabo com a raça de vocês! Boa sorte aos dois! Essa caulifla. Se nós perdermos, seremos apagados. Não vai sobrar nada pra você acabar. Mas graças a ela, estamos mais animados do que nunca. E isso... veio bem na hora, pelo jeito. Você sentiu? Sim. Alguma coisa mudou na essência desses dois. Incrível, foi um golpe direto e eu não consegui me esquivar. Eles estão mais fortes e mais velozes. Mas será que... Não importa quantas vezes a gente caia, sempre iremos nos reerguer. Está ouvindo isso? É, tô ouvindo sim. São as vozes das pessoas torcendo por nossa vitória! Sim, é isso mesmo. O amor
de todo o Universo 2 está agora ao lado de vocês três! Levamos o peso do amor e da esperança de todos os seres vivos do Universo 2 com a gente! Isso é muita responsabilidade! Mas esse é o preço que se paga pelo amor! Vamos transformar esse amor intenso em poder! Ah! Love! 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 Vamos, recitem! O feitiço do amor! Transformação! Zirloin! Zirloin! Zirlo, Zirloin! Kandra! Raban! Kandaban! Zaza! Zabu, Zabu! Zabu, Zabu! Espalhando o amor em nome da felicidade de todos! Zirloin! A rosnada selvagem! Ouça o urro do amor! Rabanra! O golpe do amor, com a magia e os sonhos. Charbuto! Transformação completa! Ah, é isso! A transformação! É o verdadeiro milagre do poder do amor! Uma nova beleza acaba de surgir neste exato momento em plena arena! Bom, ficar me metendo toda hora é uma coisa meio chata. Mas acontece que não dá pra ignorar isso. Não vai ter jeito. Vamos ver essa relação inseparável do Universo 2 até o fim. São os vilões malignos que derrotaram nossas divas! Malditos! A sorte de vocês termina aqui! Todos vocês irão... ser punidos em nome do amor! Desafio aceito. O meu nome é Android número 17. Sou aquele que derrotou a Cancuce e a Rose, que pertencem ao Universo 2. Vou me apresentar. Meu nome é Android número 18. Aquela que derrotou a deusa Hibriane, a deusa do Universo 7. Ah, oi, eu sou o Goku. Lá vamos nós, Universo 7! E no fim, quem vencerá? Será o nosso amor! Universo 2, avante! Vamos terminar logo com isso. Tá bom. Quer saber? Eu não tô entendendo nada. Mas beleza, vamos, Universo 2! Eu finalmente entendi o porquê de vocês serem tão fortes. Desde antes do início do torneio, vocês não eram simplesmente duas pessoas. É isso mesmo. A habilidade dos Nameko Seijins de se tornarem um e aumentarem suas forças. Ou seja, é a fusão dos Nameko Seijins. Após descobrirmos o perigo que nosso universo corria, muitos dos novos compatriotas se voluntariaram. E como representantes de nosso planeta, nós absorvemos seus poderes para poder lutar nesse torneio. Só que até nossos corpos se estabilizarem ao novo poder, nós evitamos lutas intensas. Assim podemos poupar a energia para o final do torneio. Mas agora chegou a hora de botar pra quebrar, pois fomos os únicos que sobraram. Não é hora de chorar pelo leite derramado. Vamos lutar com o nosso povo. Eles nos deram suas vidas para tal. Essa é a força de vontade de Nameko Sei. Para a vitória! Agora eu vou lutar sozinho contra esses dois. E enquanto isso, concentre toda a sua energia, Sr. Piccolo. O Makankosapo. Se eles se fundiram com essa quantidade de gente, o vigor físico deles deve ser muito acima da média. Deve ser uma coisa extraordinária. E sabendo disso, agora não precisamos ficar com medo de pegar pesado e acabar matando esses dois. E por isso, agora eu vou lutar com toda a minha força. O Goku... lutando, né? O filho do Goku tá lutando, né? Tô animadão, né? O que será que vai dar? O Universo 7 obteve sucessivas vitórias, mesmo tendo sido alvo de todos os universos. Eles estão numa alavancada ótima. Porém... por consequência, é a equipe mais cansada do torneio. Ao passo que os universos 2 e 6
Ao verem que estão por um triz da eliminação, manifestaram poderes ainda não vistos. Ambos os lados estão lutando sob condições árduas. É agora, Pirina! Corte-o com os meus braços! Essa é a força de vontade dinâmico 100 para a vitória! Me perdoe. Eu baixei a guarda e o senhor teve que atirar antes mesmo de poder concentrar toda a sua energia. Por favor, senhor Piccolo, vamos tentar mais uma vez. E dessa vez, a gente vai vencer. Nós dois juntos. Me desculpe. Desperdicei a oportunidade que você criou para mim. Não se preocupe. Na verdade, eu subestimei o poder daquele guerreiro e não poderia ter feito isso. Eu é que tenho que me desculpar, Gohan. Acabei vacilando, me deixei enganar pela força de vontade daqueles dois. E isso depois de ter criticado você em relação a se tornar um guerreiro. Você está certo. Não importa quem ou quantos inimigos enfrentemos juntos, nós temos que lutar com todas as nossas forças! Ah! Ah! Avançar! Avançar! Eis o ataque de um homem! Tipo isso! A minha? A sua? Love Symphony! Ótimo trabalho, Universo 7! Desafiaram o nosso amor com a sua força! Reconhecemos que vocês também são ótimos guerreiros do amor! E sabe como nós vamos retribuir o favor? Vamos retribuir o favor usando toda a nossa força! Nosso amor é infinito! Faremos ele arder! Que esse sentimento chegue até vocês! Por acaso, aquilo é... Ah, lá vem. Essa daí é das grandes, não é? Às vezes o amor é tão pesado que pode cegar, prender e torturar. Aqueles que dominaram o amor e controlam até mesmo o seu peso podem liberar essa belíssima técnica oculta de destruição. É realmente muito pesado. É mais pesado do que a máquina de gravidade da Bulma. Não dá nem pra me teletransportar. Vejam, é uma prisão do amor, da qual nem mesmo a luz pode escapar. Seu peso destroça a Terra e faz ela afundar. Vai atravessar a arena de luta. Vocês vão cair e serão desclassificados. Universo 7, afoguem-se no nosso amor e sejam derrubados por ele. É o Universo 2. Eu mal posso acreditar, mas vocês não param de me surpreender. E eu acabei de perceber como é incrível essa coisa de poder do amor. Jamais eu imaginei. Mas eu acho que vocês todos vão ter que me desculpar. Porque eu tô mais pra... Força de vontade! Sou meu!
Desculpe a demora. Vocês estão prontos? Bakanko Sapo! Então esse é o poder de um Namek Seijin do Universo 7! Impressionante! Universo 2 e Universo 6. Todos os seus guerreiros saíram da arena. Ambos foram eliminados. Então agora, o Universo 2 e o Universo 6 estão completamente eliminados. E aí? Quer dizer que não vai mais socar a gente? Depois de assistir a luta de vocês, eu nem posso abrir a boca pra reclamar. Mas, promessa feita é promessa cumprida! Isso também é o destino. Vai, ô maninho! Mestre Vegeta, eu te desejo boa sorte. Nossa, Senhor Piccolo, muito obrigado. O que aconteceu? Eu não sei. Alguém me deu um chute nas costas sem eu ter percebido. Será que tem alguém usando o salto temporal como hit por aqui? Tá sentindo? Tem alguma coisa errada. É. Não adianta. Não sinto nenhum ki. Deve estar sugando sua energia. Tem alguma coisa esquisita aqui. Número 18! Tem alguém invisível atacando você! Alguém invisível? Mas mesmo sabendo disso... Se não dá pra ver, não dá pra atacar e nem pra se defender. Uma pessoa invisível? Mas que truque ardiloso! Abaixe! Droga, conseguiu escapar. Eu já sei. Senhor Piccolo! O que foi? Não adianta. É inútil usar qualquer tática. Maldito!
Agora que posso ver você, está acabado, não é? Pare pra mim! Gummy Saras do Universo 4 foi lançado pra fora da arena. Me perdoe! Viu só, Kitella? Esses seus truquinhos baratos não vão funcionar contra o Universo 7. Engole essa! É o que você pensa, só estamos começando. Muito bom, Gohan, Piccolo! Continuem assim. Calminha aí. Ainda é muito cedo pra comemorar. Agora é com você, Shantza! Podem se preparar. Nós voltamos do além. Apenas para nos vingarmos de vocês. Vamos arrebentar vocês até minha mão doer. Não pode ser. O Universo 9 foi eliminado. Não se deixe enganar! Isso não funciona. O que é isso? Eles são ilusões? Porque tá parecendo até miragem. Isso não importa. Truques baratos como esse nunca vão funcionar contra a gente. Tem certeza? O quê? Senhor Piccolo! Como é possível? Ele cria ilusões abstratas que chegam a ser sólidas. Qual é a desse cara? Coisas estranhas estão acontecendo faz tempo, né? Não adianta, lutar é inútil. Eu não consigo sentir ki nenhum. Será que não sinto nenhuma energia por serem ilusões? Mas eu sinto o ki de duas pessoas perto daqui. Uma está se movendo e a outra pessoa está parada. Eu já entendi. Uma controla as ilusões e a outra usa elas para encobrir seus ataques. Só pode ser isso. Escuta aqui, Shantza! Devia desviar das porcarias! Não dá, não dá! Me desculpe! Será que tem outra pessoa invisível? Impossível, tem mais um desses! Se já conhecemos o truque, não importa quantos assim ainda existam. E tem mais! Esse daqui não consegue encobrir o ki como o outro fazia! Essa não! Ele já descobriu tudo! Acabou! Ai, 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 vamos dançar! Se dá pra sentir o ki, não precisa estar visível. Com certeza sentiu o ki dele ali. Está aqui! Isso não pode ser! Senhor Piccolo! Brincadeirinha! Vocês são todos idiotas! Caíram na minha armadilha! Piccolo do Universo 7 caiu da arena. Ué, mas o que foi que aconteceu ali? Tenho certeza que tinha sentido o ki do sujeito invisível. E mesmo assim eu errei. Mas como? Não senti nenhuma conexão. É como se ele realmente fosse invisível e não tivesse corpo. Continua assim, Demon! Passa o rodo geral na galera! Hum?
Como é que você tá? Tá tudo bem, 17? Tudo bem. Não pode ser. Eu consigo sentir o ki dele, mas não posso acertar nenhum golpe. Ali! Ah, entendi. Então é assim, não é? Ei, você aí! Pode vir até aqui! Vem me pegar! Como assim? Vocês dependem muito desse lance de sentir o ki. Esse cara não é invisível coisa nenhuma. Só não conseguimos atingir ele. Porque ele é um insetoide. Insetoide? Então era só essa coisica de nada? Vem cá. Não adiantou nada terem descoberto quem sou eu. Nunca vão me pegar! Quero ver alguém conseguir me pegar! Não dá. Eu não acerto uma. Mesmo sentindo o ki, se o cara for muito pequeno e rápido, não vai adiantar porcaria nenhuma. Pelo jeito, parece que ele não tem asas. E pelo que eu vi, ele só fica pulando pra atacar. É, com toda certeza esse carinha não tem asas. E se a gente impedir que ele fique se movimentando e saltando, basta a gente se concentrar só nele e aí se livra desse gafanhoto. Ah, é? Desse jeito só é preciso fazer isso! Mais uma vez! E agora vai o toque final! Por favor, parem! Mas o que é isso? Mandou muito bem, 17! Valeu! Finalmente conseguiram pegá-lo! Peraí! Para! Me perdoe. Se desculpa bastasse, o nosso universo não ia ser eliminado! Sua barata inútil, desgraçada! O Demon caiu da arena! Tá tudo escuro! Tadinho! O universo 4 já era, né? Essa não! Eu não quero ser eliminado! Eu não vou ser apagado! Por que a gente tem que ser apagado? Eu não aceito isso! E se for assim, então eu vou pegar todos vocês e fazer... Preparado! O Universo 4 foi eliminado do torneio. Uau! Quanta gente já foi embora, né? Já foi muita gente, né? Vai acabar rapidinho, né? Vai ser rapidinho, né? De fato, o número está diminuindo. Hã? Mas é agora que se inicia a fase crítica do Torneio do Poder. A luta entre guerreiros mais poderosos dos três universos restantes, enfim, irá começar. É verdade isso? Parece divertido! Tô empolgado, né? Tô ansioso, né? O Universo 7 ainda tem 6 guerreiros em combate no torneio. A partir de agora, vamos ter que ser ainda mais cautelosos, porque todo cuidado vai ser pouco. E os universos que sobraram... São aqueles sujeitos do Universo 11, não são? Então quer dizer que, no fim das contas, o nosso adversário final vai ser a turma do Jiren. Espera um pouquinho, pai. Eu sei muito bem que o Universo 11 continua no torneio, mas os outros... São do Universo 3, né? Isso.
O universo 3 ainda tem muitos guerreiros no jogo. Lusco-sama transmitiu suas ordens. Reúnam-se, guerreiros do universo 3! Escutem bem, o destino do nosso universo está em suas mãos. Não podemos vacilar agora. Primeiro iremos derrotar o universo com o maior número de guerreiros na arena, o universo 7. Vão! Que porcaria é essa? Cuidado! Esses caras estão vindo pra cima da gente pra valer. Vocês estão bem? Acho que não é a hora de se importar com os outros. Esses ataques são inúteis. Já vi tudo. Vai ser duro na queda. Vamos ter que levar a luta mais a sério. O quê? Mas o quê? Droga! Analisando força do inimigo à frente. Alvo se aproximando. Pancha, Olareitor, derrotem-nos com ataques sincronizados. Entendido, Pancha. Pode vir, seu bando de sucata. Eu vou transformar vocês em lata de sardinha. Ei, Gohan, prestem atenção. Podem ir. Deixa que eu me viro com eles. Universo 3, agora eu sou o adversário de vocês. Não ouse perder, Gohan. Talvez ele esteja querendo que o Goku e o Vegeta poupem energia até este momento. É, você tem razão. Ele calculou tudo até agora. Esse daí é o nosso Gohan. Ele é incrível. Acaba com eles, Gohan! Eu tenho que me manter firme. Não posso deixar que meu pai e o Sr. Vegeta gastem energia sem necessidade agora. É inútil. Nada mal, hein? É, o negócio tá ficando interessante. Que tal isso aqui? Já disse que é inútil. Esse tipo de ataque não surte efeito em mim. Eu tô vendo, isso é sensacional. Então você não vai ligar pra gente aumentar o ritmo, né?
O que foi? Achei que isso não surtisse efeito. Toma, toma e toma mais um pouco. Ué, o que foi? Não vai me dizer que essa doeu? Foi um plano bem idiota. Ficar só parado lá e deixar a gente atacar sem parar. E agora, pra fechar com chave de ouro? Biara do Universo 3 foi lançado pra fora da arena. Biara! Mosco-sama diz, é agora. Chegou a hora de colocar o Plano X em ação. Mas o Plano X? Finalmente vamos virar o jogo. É o seguinte, Universo 3. Acabou pra vocês. Acabou mesmo? Agora é que a brincadeira vai começar. Universo 7! Como é que é? Plano X, fase de programação! Começar agora! Plano X, ordens recebidas! Hotsukai! Ancha! Olá, Eidon! Hotsukai! Ancha! Olá, Eidon! Gatai! Uau! Eles se uniram, né? Eles ficaram gigantes, né? Ficaram bem gigantes, né? Funções liberadas em carga máxima em 1256%. Esse é o guerreiro modificado do Universo 3, Koichi Areito! O Universo 3 estava escondendo uma carta bem preocupante. Vejam só, parece que as coisas estão ficando bem divertidas por aqui. Por hora, vou me entreter com o espetáculo daqui de cima. Aê, arrepia, Gohan! Não aconteceu nada com ele. Vá, Koichi Areito. O seu inimigo está hesitante. Então chega de truque e vamos lutar de verdade. Ai, não! Eu não vou perder! Pai, você... Desculpa me intrometer, mas é que você estava se esforçando demais, Gohan. Você já fez o bastante. Graças a você, eu pude descansar um pouco. E eu não podia deixar ele bater no meu filho e ficar olhando feito bobo, não é? Eu entendi. Agora vamos lutar juntos. Mas que vermes, eles uniram três guerreiros. Vamos lá agora, nós três juntos. Vamos mandar esse monte de sucata pro lixo. Beleza, agora vamos lá, Gohan. Vamos. Yeah!
está sendo empurrado. A minha obra-prima não pode perder em força. Jamais! Coitiareitor contra-atacar! Tolos, agora testemunharão todo o poder do guerreiro combinado do universo 3. Vá até lá e derrote os Coitiareitor! Você tem certeza disso? Você que é o tolo aqui. Como? Hã? Chegou a minha hora. Eu não vou desperdiçar a brecha que o meu pai e o Sr. Vegeta abriram. Entendi. Eles ganharam tempo para o Gohan concentrar energia. Esses três são mesmo incríveis. Sinta todo o meu poder! Estão vendo? Essa força íntima de vocês não tem a menor chance de quebrar a barreira defensiva do Coitiareitor. Não tem como vocês vencerem. Presta atenção. O universo 7 é que vai ganhar. Mas como? Vamos lá, Gohan! Impossível! Filho? Muito bem, Gohan. Valeu, pai. Achei que vocês tinham caído, mas conseguiram se arrastar na arena. Verme nojento. Eu sinto muito, mas vou ter que acabar com vocês agora. Tá rindo do quê, ô língua azul? Eu não queria ter que usar isso, mas... não tenho outra escolha. Irei derrubá-los desta arena, nem que seja à custa da minha própria vida. Vocês entenderam? Prestem atenção. Vejam a última e mais poderosa técnica secreta do universo 3. Pelo visto, esse miserável tá aprontando alguma coisa. Ah, esses vermes não sabem quando desistir. Vão se arrepender de terem zombado de mim. Agora é minha vez! Mas o que é isso? Ele ficou enorme. Ah, grande coisa. Eu tô sentindo uma ferocidade incomum. 18, será que a gente entra nessa? Claro. Ah, então é isso. Quer dizer que o universo 3 estava escondendo um poder tão grande como esse. Ah!
Então é isso. Quer dizer que esse monstro resolveu atacar a gente também, é? Escute bem, eu, o grande Vegeta, irei descobrir se sua força é tudo isso ou não. Segura essa! Big Bang Attack! O quê? Aí vem ele! Que porcaria de monstro é esse? Esse cara é forte demais. Não há o que fazer. Nós vamos ter que ir pra cima dele todos juntos de uma vez só. Você nem precisava me dizer isso. É isso aí, vamos lá! Ele tá confuso. Não sabe qual de nós deve perseguir. A gente tem que se aproveitar disso. Claro. Agora! Estão todos bem, pessoal? Eu tô... Mais ou menos. Ai, eu tô bem, pai. Caramba, ele consegue sentir o nosso ki, mesmo naquela super velocidade? Não é isso. É que eu e a 18 não temos um ki semelhante ao de vocês. Então como é que ele consegue? Ele deve estar usando ondas supersônicas, igual a um morcego ou um golfinho. Aquelas coisas que ficam no lugar das orelhas devem servir de antenas. Ele deve detectar a nossa localização com aquilo. Isso sim é um baita do problema. Tenham cuidado, ele está preparando alguma coisa. Cuidado! Kakaroto, atrás de você! Hã? Frieza, mas por quê? Mil perdões. Parece que minha perna se moveu por conta própria. Valeu mesmo por essa. Se você não tivesse feito isso, Frieza, eu teria caído fora da arena. Me perdoe pelo tratamento grosseiro que precisei empregar. Mas como já estou morto, ter você fora da arena me causaria um certo probleminha. Sabe como é, né? Ah, imagina, nem precisa se desculpar. Sem contar que um chutinho fraco desses não me faz nem cócegas. Como é que é? Você também vai ajudar a gente nessa luta? Eu ajudar na luta? É ele! Ora, fazer o quê? Não era um soco! Ele quer acabar com a gente! Ele está vindo atrás de mim porque está pensando que eu sou mais fraco. Se for isso, vai sentir da pele toda a minha força!
isso. Eu não entendo por que ele quer pegar todos nós. Ah! Número 18! Tá tudo bem? Você consegue ficar em pé sozinha, 18? Tô sim, eu consigo. Obrigada. Você tá bem, 18? Me fala. Essa não. 17, cuidado! Quê? Bom, o resto é com você. O que você tá fazendo? Gosta desses clichêzinhos dramáticos, não é? Ah! Espera, 18! Pode deixar. Fala aí, e você, número 17? Tá muito machucado? Eu tô bem, Gohan. Nós vamos ter que cobrir a ausência da 18. É isso que eu pretendo. Ele quer destruir a arena e mandar a gente junto com ela! Temos que detê-lo, custe o que custar! É agora, vamos lá! Conseguir nos derrotar! Ele está empurrando a gente! Beleza! Os quatro aí, aguentem um pouco até eu me livrar dele! Quê? Número 17, não! Senhor. Todos os guerreiros do universo 3 saíram da arena.
foram todos eliminados juntos. Sendo assim, senhores, agora o Universo 3 terá sua existência extinguida. Nós vamos apenas aceitar o nosso destino, sem nenhum arrependimento. Obrigado pela ajuda. Falou aí! Chup! Ora, deu as caras só no fim. Mas e aí, já terminaram com essa conversinha fiada? Finalmente resolveram aparecer. E então, qual foi o gosto da última vitória de suas vidas? Pode fazer o que bem entender, o final será o mesmo. Tá errado, discordo de você. O Universo 3 foi eliminado. E só dois universos permanecem na disputa. Quem irá vencer? Será o Universo 7 liderado por Goku? Ou será o Universo 11 encabeçado por Jiren? A batalha final se aproxima, ao mesmo tempo que a tensão aumenta na arena. O Torneio do Poder entrou na reta final. Agora faltam apenas 9 minutos para o fim.